Olá, sejam todos muito bem-vindos aqui no Estrela Podcast. Eu sou Juliana, estamos no nosso quinto episódio da terceira temporada, último episódio do ano, e eu sabia que esse episódio ia ser muito especial. E eu estou muito feliz com, com essa história que eu trouxe, né? Com esse tema, esse assunto, que é, que é um tema chamado Síndrome de Proteus, que é uma síndrome super rara. Né, de origem genética que promir Rara né que faz com que um, um, um dos órgãos e tecidos cresçam de uma forma exagerada né eu até vi isso no hoje em dia que é como se uma parte do seu corpo crescesse sem parar e você tivesse que fazer uma série de cirurgias e intervenções para parar esse, esse crescimento Então essa convidada de hoje ela fez já mais de 18 cirurgias eu assisti os podcasts dela já foi em vários também é, falando um pouquinho dessa convidada, né? A, a Milena Alencar, ela tem 26 anos, é estudante de engenharia de alimentação, campeã de fisioculturismo. Eu quero entender muito de fisioculturismo, porque é um esporte okay. novo que, eu, que, eu, né? que eu, não, eu não sei muito, eu acho que a gente vai aprender muito com ela. E é isso, eu queria apresentar para vocês a Mimi, seja muito bem-vinda. Ai, bem obrigada, obrigada, obrigada pelo convite. Último episódio, você sabe que é muito especial você estar tá aqui Sim. hoje para mim, né? Quero um te um agradecer muito ano. pelo convite. Gente, mais um. <laughs> e mais assim, um fechando 2023 com chave de ouro, né, no, no seu Sim. podcast. Enfim, eu tô, tô muito feliz pelo convite e tenho certeza que você vai se emocionar muito. Muito! <laughs> mas eu já me emocionei, né, assistindo. Eu, já, eu fiquei emocionada com hoje em dia. Eu achei linda a matéria que fizeram e eu até publiquei no meu stories. Eu falei, gente, olha essa história de inspiração, porque eu, me sou uma pessoa que reclamo muito, às vezes, da Sim. vida, de tantas coisas e você não. Não sabe o quanto tem me ajudado essas histórias lindas de superação. E, e a tua não é só superação, né? A tua é, é, porque... é vencimento, é volta Sim. por cima. Sim. É porque a gente acha que o um, um mínimo detalhe que a gente tenha, às vezes, é uma coisa gigantesca que ah, a gente não, não, não vai conseguir. É, vou, vai acontecer dificuldades. Não, você tem que parar um pouco, né? respirar fundo. Eu posso, eu consigo, vamos lá. E não deixar nada te limitar, né? Maravilhosa. Não, é, né? Nada de deformidade me limitou, né? da minha deficiência, enfim. É o que eu falo para todo mundo, eu sou normal. Aqui é um, um pacote. Completamente, né? você é maravilhosa, inspiradora. Você veio com uma missão Para mim. São, você só Propósitos. quero trazer aqui gente com propósito e missão. Atenção. E aí, eu acho que sabe o que é legal, minha? você começar a contar um <laughs> pouco da, da sua história, assim, desde o início, como foi, né? de você? Você nasceu aonde? Você é da onde? Tá. Eu a minha família inteira é do Ceará, tá. né? Nasci lá. E depois que eu nasci, né, que minha mãe descobriu que eu era portadora de uma deficiência que até então no momento ninguém sabia o que era, porque totalmente desconhecido. A minha mãe resolve vir, né, com os meus irmãos, meu pai, minha família, para cá para São Paulo para tentar tratamento para mim. Né, vamos tentar encontrar uma solução o que que ela tem então ela abre mão da vida dela lá, lá né dos meus irmãos o meu pai também e a gente vem para cá eu é muito pequenininha que idade começou a desenvolver a síndrome mais ou menos ah desde o nascimento eu já tinha a mão ah, com tá. deformidade tá. então conforme eu ia crescendo ia se desenvolvendo tá. né eu tinha também na região do tórax Tá. mas foi uma das primeiras cirurgias que foram e assim teve controle né ah, porque o braço continua bom aí é um ponto de interrogação porque né? com a cirurgia ele pode parar o crescimento do, do órgão no não caso. necessariamente depois que eu comecei a musculação eu senti que deu uma amenizada deu uma estabilizada Legal, né? né então a musculação tá me ajudando tipo muito e parou no braço para você sim. Assim, mas sim, sim entre... nada no braço. E vida normal, né? Nada Sim. de medicação, nada Não de... Não toma nada de medicação. Nada, né? nada, É vida normal. A única coisa de diferente é essa questão mesmo da, da deformidade no membro esquerdo. E aí vocês vieram para São Paulo e como que foi essa então, parte do tratamento? Então, aí a gente veio para São Paulo, de imediato a minha mãe, né, procurando, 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 a gente encontra... Ela encontra os hospital das clínicas e eu inicio meu tratamento lá. Né? Hum. Então... Ô, mi é uma síndrome super rara, né? Sim. Cê, cê, eu vi no podcast que você falou que você tem 200 no mundo, 200, 200 pessoas casos, só, 200 isso. casos somente. Agora, né? Depois que teve toda essa, essa repercussão que eu apareci e tudo mais. É, alguns casos estão começando a aparecer. Né? Sério? Sim, sim. Eu encontrei um menino, né? O Miguel. Ele acho que ele tem 9 anos, 9, ah. 10 anos. E ele também tem síndrome de proteus. Então foi o primeiro caso que depois de 27 anos da minha vida Nossa. eu tive contato. Nossa, né? que bacana. E os outros são todos pequenininhos. E você falou no outro podcast, foi muito legal esse encontro com ele, Sim, né? Sim, foi. eu fui visitar ele na CD, né? Ele tinha feito cirurgia. Uhum. E eu fui lá. falei, bom, acho que chegou o momento de encontrar com o Miguel. E eu fui lá visitá-lo. Ai, que linda. Foi bem, foi bem emocionante, porque imagina você 27 anos procurando uma pessoa que teoricamente seja um, parecida sim, com você, sim. e você encontra assim do dia para noite. Então foram coisas que a internet Te proporcionou. me proporcionou, sabe, encontrar pessoas que são iguais a mim, né? Oh, e essas cirurgias que você falou. Você já fez 18 cirurgias. Sim. Como que é? Assim, é para que, na verdade, as então, cirurgias? Então, é, eles fazem justamente para isso, né? Essa questão do emagrecimento, tá. tentar, é a aparência, né? Porque uhum. assim, proteus não tem cura. Então eles enfatizam assim: vamos tentar melhorar a aparência, né? Tá. Tentar é, diminuir um pouco, questão uhum. de volume. Enfim. Eu vi alguns relatos seus, né? Que você resolveu abrir. Depois de, de você se apaixonar por um esporte, né? Sim. Que você resolveu se aceitar e uhum. resolveu expor a tua história para o mundo, assim. Como foi que você chegou no fisiculturismo? Na verdade, é o que eu falo para todo mundo. É. Eu não sabia que o meu propósito hoje era se tornar fisiculturista, Sim. né? É subir num palco de biquíni, mostrar o meu uhum. corpo, me expor. Não sabia. Isso aconteceu. É, começo de 2019 eu passo na Federal de São Carlos. Uhum. Então começo Engenharia de Alimentos. OK. É, meu marido fez São Carlos também. Ele fez São Carlos fez. também. Ele fez Produção. Ai que legal. Que é uma faculdade super boa, sim, né? Sim, Federal. É uma, é uma das melhores É das melhores. Tudo bem, né? Deixa, fui morar sozinha. Uhum. Saí da casa dos meus pais, fui morar sozinha. Falei, bom, olha, olha a coragem da garota. Saio dali da minha zona de conforto e vamos lá. Sim. Né? É, passou 2019 inteiro e eu comecei a tipo, me alimentar de qualquer forma. Uhum. E sobrepeso, né? Sobremeso. Você nunca era focada em fitness, não, nada? Assim. Nada. Atividades físicas? Longe de longe. mim. Não, não passava nem perto. Olha só, <risos> olha <risos> como as coisas são. Ah, aí, beleza. Chegou 2020, começo de pandemia. Então a faculdade estabiliza, né? A gente uhum. volta para casa porque começa o sistema em AD, né? Tudo remoto. Um, começo de 2020, remoto, tudo mais. E consumindo, porque assim, eu entrava na faculdade às 8 da manhã uhum. e saía às 5 da tarde, então Sim. era integral. E no, no remoto também. Então, você uhum. tinha que se dedicar muito. Segundo ano de faculdade, é Bauleira, engenharia Nossa, ainda, e engenharia ainda... Com Quantidade de física, Cê matemática. tinha horário para acordar, mas é. não tinha horário para dormir. Sim. Então, tinha dias que eu, que eu dormia três da manhã, uhum. quatro da manhã. Era muito puxado, era intenso mesmo. Chegou no momento que eu olhei, me olhei no espelho e falei: Cara, Milena, vamos mudar, né? Então, foi aí onde eu virei a chave. Mas eu comecei a praticar em casa. É porque a faculdade de engenharia de alimentação já te faz também querer ser tipo uma é... nu nutricionista, então, né? Então, Você... a gente tá bem distante do, da nutrição. Por quê? Porque a nutricionista, ela prescreve. A gente tá mais voltado ali na, é, na fabricação, né? Tá. Na produção, enfim. Novos produtos. Entendi. É, engenharia de alimentos é bem amplo. Entendi. E eu falei, bom, chegou o momento de, de mudar, né? Aí eu olhei no espelho e falei... Eu vou começar a mudar a partir de hoje. E eu comecei no quê? Na própria alimentação. Sim. Então, eu mesma comecei a tipo, fracionar a minha dieta. Uhum. Foram um processo aí de seis meses que eu perdi quase 12 quilos. Nossa! Então, em primeiro casa? você fechou a boca. Você não tinha Sim. entrado tanto para academia. Não, a, a academia não tinha entrado. Tá. Tinha começado em casa. Um amigo meu, né? Ele é professor de educação física. Eu falei, bom, Marco, uhum. me dá um auxílio aí. Uhum. Ele falou, óbvio, Milena. Aí ele fez, né? Tudo treino bonitinho. E eu comecei a fazer em casa. Uhum. E assim, os resultados estavam vindo, estavam Sim. aparecendo. E era evidente. Chegava, tipo, no espelho. Nossa, Milena, você mereceu tudo isso? <laughs> Roupas que eu usava, tipo, calças tamanho 40. Eu comecei a passar pra 36. Ai, que maravilhoso! Depois me Gemi. Me... <laughs> Tô precisando. Passei pra 36. Eu falei, gente, calma. Eu perdi meu guarda-roupa completo. Eu falei, tá, não, tudo bem. E eu comecei, os resultados foram vindo, foram vindo, foram vindo. No final de 2021, isso, que as academias já tinham retornado, né? Retornava, mas a gente tava com máscara. Comecei na academia. Começo de 2022. Foi o meu primeiro campeonato que eu subi. Eu acho que, se eu não me engano, foi em maio. Mas como da, da academia você já virou para campeonato Como foi? Na verdade, um professor. É. Ele me viu, né? Eu já tava, tipo, o corpo de biquíni se enquadrava uhum. na categoria, né? Que é um corpo mais slim, Sim. não muito volumoso. Musculosinho. Exatamente, definidinho. Sim. Milena, vamos subir? Eu. Vamos subir aonde? Campeonato de fisiculturismo daqui a duas semanas. Aí eu olhei pra cara dele e dei uma risada. Eu falei, você tá brincando comigo, né? Aí ele, não, tô falando sério, vamos. Bom, até então achei que ele tava brincando e eu falei, aí, vou entrar na, na dele, né? E os dias foram passando. Conforme os dias iam passando, eu via que tava ficando mais sério. Aí chegou no ponto que ele falou: ó. Oh, o Alex, que é o presidente da federação, está esperando a sua documentação. Envia para ele. Isso na sexta eu ia Nossa, subir no sábado. Que máximo. Então, duas semanas, uma confusão na minha cabeça. E sabe quando é para dar certo? Porque eu não tinha biquíni para você subir no Campeonato de Fisiculturismo. Uhum. É necessário ter um biquíni próprio, não é tá. biquíni de praia que a gente sobe, é né? né? Exato, é, ele é mais trabalhado, tá. né? Tem pedrarias, tudo mais é uma coisa mais que se destaca no palco, né? Uhum. Por conta da iluminação. E não tinha salto também. Então isso tudo eu consegui numa quarta-feira. Nossa. Consegui na quarta, sexta-feira era para me enviar a documentação e sábado eu tinha que subir no palco. Nossa. Eu... Então foi tudo tudo dando muito certo. Aí eu olhei assim, eu falei cara, é para mim subir? Porque eu sou muito de me perguntar para Deus. Uhum. Sabe? De, de questionar. Realmente o senhor quer que eu faça isso? Tem o seu secreto com ele, né? Exato. E ele sempre me mostrando de forma positiva. Ele dando sinais que sim, que né? Que sim, que sim. E as formas... Nada mais é do que ele abrindo as portas, né, Mi? Exatamente. Milena, você tá presa é. e você precisa. o mundo precisa te conhecer. Sim. Você precisa levar motivação para outras pessoas. Sim, maravilhosa, Mi. E foi isso. Aconteceu, subi é, de imediato quando eu estava lá. Eu ainda pensei, falei, bom, será se eu desisto? Tava um pouquinho aflita. Mas na hora que eu piso o pé no palco, sabe aquele... A adrenalina que eu estava, teoricamente, baixou na hora e eu falei, estou confortável. E como foi subir no palco, assim? Como foi a sensação? Não, a, de, de princípio, todo mundo me aplaudiu muito, tá. né? Todo mundo vibrou muito, porque... Uma pessoa que, totalmente desconhecida é. por muitos, começaram a, a, a. Eu comecei a ser. É, as pessoas me conhecerem. Então, assim, para mim, tipo, ao mesmo tempo que eu estava em choque, eu estava muito feliz. Sim. Sabe? Tranquila. Uhum. Então, isso me tranquilizou muito, me acalmou muito. É depois de subir no palco, um fotógrafo, ele posta as fotos do campeonato. E até então minhas redes sociais eram privadas. Uhum. E nenhuma rede social mostrava o meu membro esquerdo. Não por vergonha, não por, ah, não me aceitar. Não, era muito bem resolvida com isso. Uhum. Sempre fui muito. As pessoas que me conheciam sabiam da minha deficiência, né? Não paria minha vida por conta disso, muito pelo contrário, estava fazendo faculdade, estava fazendo tudo o que eu queria. Só que não tinha necessidade de chegar numa rede social e me expor. Uhum. Porque no mundo que a gente vive, tudo é vitimismo. Então, é. uma coisa que eu nunca levei para minha vida. Ai, vou fazer disso um vitimismo. Não. Maravilha. Eu sou normal. Ponto. É. Né? Às vezes chega num lugar, as pessoas olham, tal. Óbvio, vamos olhar. Por quê? Porque é algo que chama a atenção. É impactante. Né? Mas... É diferente, né? Exato. Mas mesmo assim, se eu é. vejo que a pessoa tá olhando muito e tem vergonha de me perguntar. Eu chego para o pessoal e falo. Você fala, que Sim, linda. eu falo. Ai, mas você vai achar ruim porque eu tô perguntando, que eu tô questionando. Muito pelo contrário. Eu gosto. Sim. Eu gosto de passar essa informação, porque da mesma forma que muita gente, muitas pessoas não conheciam, a partir de agora você começa a conhecer. É. Sabe? Verdade. Informações, tro... informações trocadas não quer demais. Então, ele posta as fotos. De princípio ele tirou as fotos no sábado. Aí também na sua cabeça, tipo, foi a hora de... Né? Porque você nunca tinha mostrado Exato, nada, né? Exato, exatamente. Então, assim, foi um processo, né? É, ele posta as fotos no domingo. No domingo à noite. E minha rede social já começou. Isso há quanto tempo atrás que a gente tá falando? Isso foi em 2022. 2022, Ai, ano super passado. pouco tempo você expôs. É, eu não tenho nem dois anos de esporte. Ah. Então 2022, ele, comecei e tal, ele postou as fotos no domingo à noite. Deixa que minha rede social começa. À noite mesmo, um monte de solicitação. E o gente, o que que tá acontecendo? Aí eu vejo nos comentários, o pessoal me mandando as fotos. Eu falei, gente, o que que eu faço agora? Aí foi um dos caras pioneiros, né, no fisiculturismo, que é referência no esporte, enfim, mandou mensagem para mim, o coach Rubens. É, eu vim para mundo para conhecer pessoas como você. Continue. Ai, que lindo, Mi. Para mim, isso daí foi tipo: Eu falei, cara, vou deixar aberto agora. Aí começa a ver um monte de gente te aplaudindo Exato, e te dando força. Você exatamente. fala, gente, que legal viver isso. Porque assim, ele não é do Brasil, ele mora fora. Sim. Imagina uma pessoa que tá lá fora. Ô, tipo, ou... Gabri, põe as fotos que ela mandou, que eu acho que é bem essas fotos que se abriu, né, nas redes depois. Quer dizer, ele, ele abriu e aí você... Uhum. Mas daí você pôs pro seu Instagram também. Depois Isso. você falou, vou abrir vou decidir expor. Isso. Aí, é... na segunda-feira, meu Instagram ainda tava privado. Isso foi o primeiro Gente, campeonato o corpo que eu subi. Dessa mulher. Gente, veio eu... aqui para humilhar, né? Amiga? Não e, que que e é assim isso? nenhum tipo de preparação. Eu, realmente eu já você tava no toma físico. Rugia, Não, nada, nada. É muito treino, muito, muito treino, É muito Isso, acho que a partir do momento que você tem foco. Mas você vo... tem que ter uma dieta constante. Sim, eu tenho eu tenho nutricionistas tá. que me acompanham Entendi. hoje, né? Tenho coaches também que me acompanham. Tem todo um processo, né? Mas assim, eu já entrei no palco de fisiculturismo com o corpo, com físico de biquíni. É, esse foi o meu segundo, depois de uma semana. Depois de uma semana. Esse daí foi no Imba Natural. Ela entrou, a gente, uma semana, a gente estava ganhando um monte de troféu. Olha <laughs> isso. Se ela não nasceu pra, né? Pro então, esporte. aí depois a gente foi melhorando, né? E como que vai ganhando? Eles vão medindo como? Massa, tudo do É, corpo? Eles vão. Você sobe no palco meu segundo Me conta um pouco do fisiculturismo, Mink, eu não então, conheço então fisiculturismo meu. é um esporte que ele tá vindo aí, né, bem com bem foco no, no Brasil, enfim, no mundo inteiro, quem né, que mas é a referência aqui... no Brasil hoje Ah, Renato Cariani tá, Renato mas é uma saiu das os referências do é. É... <laughs> Jassu é. É. vamos é. dar uma, vamos dar uma cortada aí, <laughs> né, Já sei que quem vai é. é né? as páginas de fofoca. exatamente é, agora é... A gente tem o Ramondino, mas assim, o, o que foi, a, o que trouxe o fisiculturismo para o Brasil, que deu a ênfase central, foi o Renato Cariani. Olha, Ele foi, mano. Mas aí o Ramondino agora. É o top. Mas quem trouxe o Ramondino? O Toguro. Ele e o Cariani. E o Cariani? A gente tá eu troco, eu vou deixar o Gabriel aqui entrevistando. <laughs> <laughs> Você ainda lá? Ele vai ter mais, né? Gabriel pergunta que eu. Então assim é e o fisiculturismo aqui no Brasil, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, ele tá vindo com destaque muito grande. É um esporte que tá sendo bem, Sim. né? É, então a gente sabe no palco. Esse daqui, pô, foi o meu terceiro campeonato depois de quase três meses já no esporte. Então, você Felipe pode Gross. ver a mudança do do físico. Aqui eu já tava com o meu ex-coach, o Felipe Grossi, que, cara, é um amigaço, que ele falou, Milena, no que você precisar, tô aqui para te ajudar, tô aqui para te auxiliar, e ele é de Miami, viu? Então assim, o trabalho a gente fez tudo à distância. Nossa, você nem, nem conhecia ele. Você não, conhecia eu ainda não produtora. conheci ele ainda. Ele legal, vem agora 2023. Aí né? eu vou ter esse contato com ele. E você tá conhecendo um monte de gente incrível na sua vida Sim, também. Não, né? pessoas que estão mudando completamente mudaram, a minha vida. mudaram, né? Sua carreira tudo. Mudaram a minha carreira, me deram aquela luz no fim do túnel. Sim. E você pensa em conciliar a engenharia de alimentos com o fisiculturismo de alguma forma, ligar as duas áreas? assim? Futuramente, sim, Porque né? No nessa nessa um... parte. No, no fim, tem essa questão de suplementação. É, você pode criar uma né? linha Exatamente. de alimentos, criar uma linha sua de alimentos. Exato. Pronto. Quem sabe? Que mais né vai dar? É. É, é, algo de se, de se pensar. Não, e tudo se conecta, né? No fim. Separar ah, para pra pensar exatamente, o sim. corpo com a faculdade que você tá fazendo. É tudo muito. É, é, tem o um porquê, né? Esse é o porquê eu vou entender lá na frente. Eu sou muito assim, ah, lá na frente eu entendo porque hoje eu tô fazendo isso. Assim, tu, tudo vai se encaixando sim, e, a longo sim, prazo. Sim. Mas vocês podem ver que aí o físico já tava muito mais encaixado, né? Tava Nossa, se enquadrando se perfeitamente. Cor. Muito linda. Tô vendo? O abdômen já estava mais trincadinho. E é uma carreira boa de crescer, de, de sim. mercado sim. bom de, de, sim, porque de assim, grana mesmo também. Sim, também. Porque Ou seja, assim, hoje você está com patrocínio, tô. né, Mi? Conta dele. É de suplementação, né? A tá. DARK. Ah, bem conhecida a da DARC. Da é. Tô com eles. A gente fez um trabalho incrível, né? O Carlão que como foi que te... é, como foi que ele veio para patrocinar? assim? Na verdade, saiu é a matéria da Record. Tá. E por coincidência, o Carlão. Ah, beijo, Carlos. <laughs> beijo. Por, é, por coincidência, ele ligou a TV e acabou assistindo a minha matéria, a minha Sim. reportagem. Então, de imediato, ele já entrou em contato comigo. Tá. Olha, Milena, tô te esperando hoje, né? No CT da Ironberg, aqui em São Caetano. Vem, que eu preciso falar muito com você. De imediato ele me manda um vídeo do Paulo Música. Um homem também. de visão, esse, viu? É. <laughs> esse homem com divisão. É. E cheguei lá, ele tava com todo o suporte. Ó. Sim. A Ingrid da, da Ark vai te chamar. E a partir de hoje, a gente vai patrocinar você. Então, é. tipo, foi tudo muito rápido. Eu tava em transe ainda. Sim. Sabe, tipo. Cara, o que, que tá acontecendo? Porque foi tudo no mesmo dia que saiu a matéria da Record. Então veio muita coisa, veio muita informação para é, mim. TV aberta, assim, um Sim. negócio de absurdo, né? Minha? Absurdo. Imagino, Imagina que a mãe da Andressa Suíta estava assistindo. Tava. E ela me mandou mensagem. Sua maravilhosa, tô te assistindo. Aí manda foto da TV. Que legal. Tô te É maravilhosa, o continua. Tá, aquele cara é um amor também, né? Sim. Não sei o nome dele. O que foi na sua casa, tal... Tá. Ah, o doutor! É, o doutor, Ah, né? e ele é... Ele é gente boa demais! Muito, Nossa, muito, né? muito, muito! Ele muito. deixou... Aliás, assistam, gente, do Hoje em Dia. Deixou super à vontade a entrevista. Eu, tive, eu vi umas três vezes hoje. Que eu fiquei anotando. E que tá, que bem Sim, tá, tá bem completinha, assim. Tá bem completinha. Tá bem emocionante também. Sim. Tem a tá parte da bacana. minha mãe também. Tá bem legal. É. Ah, então você tá num ano maravilhoso aí, de Ai. 2024. Sim, hein? construções... Construções, ano... 2024, a gente pretende vir com mais coisas, uhum. né? Também campeonatos, já, ah. já estamos, estamos traçando quais campeonatos, as datas... Aí você se inscreve nesses determinados campeonatos que tem no, no, isso, no Brasil. Isso, isso. Porque sai, né? O calendário ah. de 2024. Uhum. Na verdade, já saiu. E tem uma categoria própria sua? Como que é? Então, tem a categoria. Tem... A, tem várias categorias tá. no, dentro do esporte, né? É, é essa peso, daí foi no né? Arnold. É por peso? Altura. Ah, é por altura. A altura, tá. isso. Aí vai categoria A, B, C, D. Ah. Minha categoria é A. Né? Porque assim, eu tenho 1,52, então todas que tem 1,52 uhum. ali, até acho que é 1,60, até 1,60 se enquadra tá. na categoria A. E assim por diante, uhum. né? Só que assim, tem uma outra categoria, que é a, que é a categoria especial. Tá. Porém, essa categoria, digamos que ela não foi ainda aberta, porque não tem nenhuma fisiculturista feminina que subiu na categoria então assim como pioneira nossa tava te esperando <laughs> será porque assim ainda não subi na categoria subo Entendi. na categoria normal uhum. né porque é o que eu falo hum, eu não tenho nenhuma deficiência isso Sim. daqui é, é o estético é só o pacote né da, da embalagem o que importa é o que tem aqui dentro Com certeza, eu prezo né? muito isso então ainda não subi ainda quem sabe, né? Quem sabe? Ah, mas vai, sim. Em breve. Vai brilhar cada vez mais. Ah, esse daí foi o meu último campeonato. Linda. A gente mantivemos o título em Guarulhos e o top 1. Mas, peraí. Mas você estuda, mas tem que ficar vindo meio São Paulo, São Carlos Então, agora. na verdade, agora... Eu tava no quarto ano. Tá. Eu tranquei. Ah, você tá quase acabando. É, eu tava quase acabando. São cinco anos. Ai, não anos. tranca a Termina. Eu tranquei. Porque, assim, é uma dedicação... Extrema, é. né? Você tem que estar tá ali, focada mais o último ano, que tem que fazer o TCC, Exato, imagino. tem tudo, né? Tem estágio, Sim, eu, tem eu fiz tudo. arquitetura. Eu lembro que o último ano era o TCC, era o mais é. difícil, cara. Que era o tem projeto. Tem tudo. E, e tem a cobrança também, né? Então, para mim, se dedicar 100% pra faculdade, eu acho que... Esse não é o momento. Sim. Porque eu tô nessa do esporte, sabe? Eu me encontrei no esporte. entendi. Então se for para me retornar a mim no futuro sim mas agora eu estou priorizando essa minha fase, sabe sim. as oportunidades que estão chegando uhum. porque só a gente sabe o quão é difícil né? a gente sim. que tá no esporte, é, a gente que faz GER, enfim, a gente sabe o quão é difícil sim. esse processo e essas oportunidades que estão chegando para mim, Deus, obrigada. É, e é o que você falou, exige uma dedicação, né, Sim. cara? É de tempo, é de treino, é uma dedicação, é tudo, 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 né? É contatos, né, que você tem que o tempo todo estar tá indo nos eventos. Exato, exatamente. Então, eu teria que abrir mão de tudo isso, terminar essa questão de faculdade, Sim. né? Porque eu estaria voltada 100% lá. E esquecer um pouco o esporte. Sim. Mas eu sinto que... Não. Não. Ah não, tá eu, eu sou muito de, de sentir, sabe? De, de como eu te falei, de me perguntar a Deus o que eu faço agora. Então, para mim tomar essa decisão, eu fiz essa pergunta para Ele no meu último campeonato, uhum. no meu último campeonato, que eu subi. Eu perguntei: Deus, realmente é para mim continuar no esporte? Porque eu, justamente eu estava em dúvida uhum. se eu iria continuar é, no esporte. <laughs> Ou se eu iria pausar pra justamente terminar minha faculdade. Uhum. E ele me trouxe de uma forma positiva. Continua. Como é que você pede essas respostas por sinal? Eu é, vou falando não. com Deus também. Hein? Não, mas Deus, eu a forma que ele me deu é. foi o top 1. Ah, é verdade. Ele o já te respondeu um, ele que... Ele me mesmo, respondeu. Tipo, tô abrindo tuas portas aqui, né? Continua. Que você tá no caminho certo. Não, perfeita, amiga. É que eu acho que é ligar um pouco, minha A gente acabou falando muito de fisioculturismo, né? A gente já tem, tem, tem uns 40 minutos ainda. É, <laughs> você contar um pouco mais da sua história de superação, uhum. porque agora tá tudo perfeito, assim, Sim. né? Pra gente que tá escutando, assim. Que bom ser maravilhosa, bem resolvida, lidando bem com tudo. Né, com, com a curiosidade das pessoas preconceito mas nem sempre foi assim né você teve que passar por um processo para ter essa virada de chave que eu acho que é legal você contar um pouco de histórias uhum. até do, do que você passou de ruim uhum. e como que você conseguiu virar isso né sim é, na minha infância sempre foi tudo muito tranquilo. Você conta uma coisa de escola. te conta umas é, histórias, assim, então, que eu acho que é legal. Na, na minha infância, tudo, sempre foi muito tranquilo, né? Porque, assim, na minha casa, todo mundo super protetor. Minhas Sim. irmãs também. A minha irmã mais nova. Você tem um Sempre me Duas, acompanhou. Quantos irmãos? Eu tenho três. E eles moram... Eles... O, o meu irmão, ele mora no Ceará. Tá. Uma irmã minha mora em Atibaia, interior, uhum. e a outra mora também em Guarulhos. Tá. Então próximo, Sim. que é justamente essa que sempre estudou comigo. O que, tá. que a minha mãe fez? Bom, é, como eu não posso estar com a Milena dentro da sala de aula, eu vou colocar a irmã dela para estudar sempre com ela, para justamente uhum. ter essa proteção, Sim. esse cuidado. Então, desde o, do pré, da pré-escola, minha irmã sempre estava comigo. Ah, eu atrasei bom. um tempo, né? Eu terminei a... o meu ensino médio, eu tinha 16, 17, 17 anos. Uhum. Então eu terminei tarde, uhum. mas por conta disso. Porque os médicos não queriam né, liberar por enquanto, né? E eu também não tava confortável frequentar a sala de aula Sim. pequenininha. Eu tive esse contato, né? Eu entrei na sala de aula, pequenininha, esgordinha. Que linda! <laughs> entrei na sala de aula e de imediato os alunos estavam. Escrevendo, né? Pintando uma tarefinha. Então, na hora que eu entro, todo mundo para e fica me olhando. Pra mim, aquilo foi um baque. Foi uhum. um choque. Pequena. não Acho que eu não tinha nem oito anos. É a criança anos. ainda não tem a noção. No... Não, não tem a noção, né? Não tinha nem oito anos. E eu estava assim, quando uhum. eu entrei na sala de aula a primeira vez. Então, é algo que chama realmente Sim. atenção. E eu falei pra minha mãe que eu não queria ir. Não queria Frequentar ir mais. mais. Aí ela falou, tudo bem e tal. Aí eu fiz a primeira cirurgia. Mas a minha infância sempre foi muito tranquila. Uhum. Porque na escola, todo mundo sempre me tratava muito bem. Uhum. Por mais que às vezes olhavam tal, todo mundo sempre me tratava Sim. muito bem, com carinho. Sim. Então, eu sempre fui de fazer amizade muito fácil. Uhum. Sabe? O, o sorriso é, carismava as pessoas. Sim. Fazia um, era, era, acho que, o meu cartão. É que você já é essa. <laughs> hum, super simpática, super... Esse cartão... É. É, mas teve uma vez que na infância. Na infância não, já tava na adolescência. É. Tava na oitava série. Eu entro. Tava em educação física, né? Eu entrei no banheiro e uma menina tava saindo. E ela olha para mim e fala, que nojo. Nossa. De imediato. Eu não fiz. Eu não sou de debater com a pessoa. Uhum. Tudo bem, você tem essa opinião sua? Tudo bem. Até mesmo as pessoas não. Um tempo atrás eu tava respondendo algumas pessoas nos comentários, né? comentários maldosos sempre tem, né? E eu respondendo de forma a Milena mesmo. Eu nunca vou maltratar ninguém. Eu claro. nunca vou chegar no meu no meu direct ou nos comentários e começar a falar um monte de bobice para as pessoas. Não, isso não é de mim. Isso não faz parte da minha índole, sabe? E tratando as pessoas super bem. Ai, mas é, você poderia Às amputar? Vezes dá de xingar, né? Poderia amputar, poderia não sei o quê. Falei, gente, poderia, né? Mas eu optei por não, estou feliz assim. E as pessoas veem isso, né? Cara, ela é muito resolvida. Ela é muito. É, e aí, hater eu acho que todo mundo tem que lidar, né, me tem muito mais crítica. As pessoas têm muito mais vontade de falar mal e criticar do uhum. que elogiar. Exatamente. Né? Então, é, é aquilo. 90% é positivo e 10% é negativo. O que, é que você é. vai absorver querendo ou não? Você pega aqueles 10% que é negativo. Sim. Por quê? Porque algum é negativo vai te colocar um pouquinho para baixo você não vai filtrar aquilo que é positivo Sim. por mais que esteja uma grande quantidade falando ai continua que não, sei. não você vai pegar o que é negativo é. mas você tem que começar a trabalhar isso é a, é a melhor coisa que se faz é você continua você é ter a sua paz interior Sim. sabe então quando a menina sai do banheiro e fala isso logo de imediato vem a minha irmã te repete defender. é repete o que você falou ela, não, não falei nada. Eu falei, Bia, né, minha irmã? calma, deixa, tá tudo bem. Ela, não, mas eu quero que ela repita o que ela falou. Eu falei, não, mas pra quê? Não tem necessidade. Que fofa. Sabe? E ela, não, mas é... aquele tempo de te espero uh -huh. na saída. Aí ela falou, eu te espero na saída. Aí vi... vieram outras amigas minhas. Eu falei, gente, calma, relaxa, é, eu tô bem. Machuca mais as pessoas ao teu redor do que você, do que, que, que já tá bem resolvida. Exato. Já. Então, acho que Pô, esse foi o Mas você foi quase, único. eu vi também isso no outro podcast. Você quase teve que amputar essa história é muito legal que você contou no Hoje em Dia. Conta Sim. dela. Sim. Então, eu tinha 16 anos. Eu morava ainda em Atibaia. É, chegou num ponto que o médico fez a proposta pra mim: Milena, vamos fazer a amputação do seu antebraço? Você ficou com o seu braço e futuramente você usa uma prótese de teu. Tudo bem, uhum. vamos fazer passei por um processo, né? É, com psicólogos e tudo mais. E eles. Mãe, ela tá apta. Pode fazer a cirurgia. Aí, ok. Chegou na, na, no dia da cirurgia, na madrugada. Passei a madrugada inteira chorando. Perguntando justamente para Deus: Deus, realmente o Senhor quer isso? Então, assim, volta esse contexto. Esse meu diálogo com ele. Porque, assim, toda madrugada tem um diálogo com ele. É incrível isso. E a amputação resolveria no que se você amputasse? Esteticamente só, Entendi. né? Só esteticamente. A gente tava não, vendo no estético. Exato, tava vivendo no estético. Na minha cabeça também, naquela idade, tinha essa questão da aceitação. Uhum. Se eu usar uma prótese, as pessoas vão me aceitar melhor. Então, vou chegar nos lugares, as pessoas não vão ficar olhando muito. Olha só a minha, minha cabeça Nossa. naquele tempo. Chegou na madrugada da cirurgia e eu e a minha mãe a gente teria que viajar de Atibaia para cá pra São Paulo, né? Porque eu iria é, ficar internada de um dia para o outro, minha cirurgia só ia acontecer tipo numa sexta-feira de manhã. E na manhã da cirurgia eu falo que não, que eu não vou fazer. Aí a minha mãe tá no caminho pra cá pra São Paulo e o hospital liga para ela, mãe. A cirurgia da Milena vai ser cancelada porque não tem leito. Nossa, gente, que Ou sinal seja, de Deus! Deus de novo na minha vida. E, Mi, se você tivesse feito, você não estaria onde você tá hoje. Não. Você sabe disso, você tem Sim, noção. Tenho. Porque o que te chamou a atenção de todo mundo foi a tua história. Exatamente. Meu. Aí vem essa questão do propósito. Olha ah, o meu propósito. Olha, Olha o meu propósito. Então, meu propósito hoje, o que, que é? O que está sendo? Motivar incentivar, inspirar outras pessoas Isso, ajuda. que por de alguma maneira tá ali eu não tenho motivos para viver não você tem sim Por que, que você não tem motivos para viver eu poderia ter e deixado né, minha saúde mental sim, tá sim. as pessoas estão doendo eu poderia ter largado tudo no começo da minha da minha trajetória da minha vida eu poderia ter largado e falado olha vou me esconder não vou fazer nada na minha vida não vou construir nada. Ponto. Poderia ter optado por é. isso. E não. Da mesma forma que qualquer pessoa consegue, eu também consigo. Claro, que linda. Então, foi algo que eu sempre trouxe na minha cabeça. Se as pessoas conseguem, eu também consigo. Não tem essas delimitações. Até mesmo eu dentro nessa questão do, do esporte. Uhum. Ah, às vezes eu tô fazendo algum exercício e eu preciso fazer uma adaptação. Eu faço adaptação, mas eu faço. Uhum. Então eu não deixo de fazer. Não. Ah, não consigo. Não. Eu consigo. Calma aí é que a gente modifica. Então sempre foi isso a minha vida inteira. Modificações. Sim, é? Maravilhosa. E você, e você faz sempre. Uma, você tem que fazer sempre um acompanhamento, Mi. Pra ver se, se é ok, se você precisa. É... Ai, como que se fala? Cirurgias? É, se, se não vai crescer mais, eu não sei Então, direito. chegou numa fase ah. que a musculação tá me fazendo tão bem tá. que eu não senti, né, é, ele se desenvolver. Uhum. Muito pelo contrário. Tô uhum. vendo melhoras significativas, constantemente. Tá. E você acha que a musculação pode ser um achado para síndrome de proteus? Sim. Mas você já estudou sobre isso? Você viu então, se... Então, hoje tem médico já estudando, tá. né? Pelo fato de ser aí pioneira, de trazer tudo isso, uhum. é, de estar no esporte, de ter essa melhora significativa. Hoje, o doutor do Miguel, né? Do, do primeiro que eu tive contato, uhum. que tem síndrome de proteus e tudo mais. Ele tá pesquisando sobre. Tá. Então, Milena, teve realmente melhoras muito boas. Então, calma aí que a gente... Você vai uhum. ser o nosso estudo. Porque se for, quem tem síndrome de proteus tá, tá feita na vida. Nossa. <laughs> Total, nossa. É isso. Mas é, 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 é descoberta todos os dias. Gente, que incrível essa sua aceitação no fim veio de um ano para cá, você parar para pensar, Sim. né, que foi quando você resolveu mostrar para todo mundo assim. Até então você, você era uma vida mais discreta mesmo. Era mais discreta, vivia a minha vida, né? Você não falava muito sobre isso nas redes, não falava nada, não, né? Não, não falava nada, né? Nas redes era tudo privado. Sim. Não mostrava. Como eu falei, não por vergonha, uhum. não por não me sentir bem, nada disso. Mas porque eu não sentia necessidade de chegar numa rede social e expor. Uhum. Por que, que eu iria ficar fazendo isso? Não tinha necessidade. Sim. Chamar atenção era uma coisa que eu não queria. Mas você nunca tinha imaginado que poderia ser uma missão, né? Não. De ajudar pessoas. Não. Você teve isso depois, só na tua depois, cabeça. Né? Depois que virou a chave, depois que o esporte apareceu na minha vida, foi aonde veio, aonde, calma, pera lá, que isso daqui é uma forma de mostrar para as pessoas que todo mundo pode ser o que quiser. É. é. Então foi aonde Eu Gente, descobri. Mas ó, posso falar essa história do, da amputação é incrível, cara. É incrível, você tem é que contar incrível. em todos os lugares que você for, meu, porque é muito sinal de Deus, né? Sim, é. Ele te poupou de você ia ter amputado e não estaria Eu não teria tá feito essa trajetória, é, essa trajetória, essa trajetória um esporte, talvez até Teria feito, mas não seria tudo isso. E aí, isso. quando falou do leite, você falou, não quero mais. Aí você pôs na tua cabeça, não quero mais. Não quero é um mais. Sinal. É um sinal. Aí você teve isso, isso que era um sinal de e Deus. sim, sim. Eu, eu não tive dúvidas. Eu nunca tenho dúvidas. Sim. Sempre quando eu converso com ele, quando vem a resposta, eu já sei. Foi ele, ponto. Sim. Como essa última do esporte, era para continuar ou não. Foi ele, continua. Uhum. Continua porque... Ainda tem muitas coisas para você fazer. Sim. Tem muitas... É, muitas portas ainda vão se abrir para você. Então, continua. Não para. Então, sempre tive isso muito em mente. Sabe? Ai, que bom, Mi. E hoje você tem uma rede grande aqui em São Paulo? Você tem amigos? Como que é a sua vida Então, aqui? tenho. Tenho. Tem meus patrocinadores. Pode ir contando. <laughs> esse corpão deve estar chovendo. E paquerar. Tenho Muitos meus patrocinadores. Paqueiras. né? Amigos também. Sim. Taqueras, olha os três pontinhos. Isso é isso. de é uma relacionamento, hein? que a gente tem um antena. Olha... Eu adoro falar de relacionamento com meus convidados. <laughs> Vamos falar de aplicativo? De aplicativo. <laughs> isso é uma pergunta, sabia? Porque é. às vezes as pessoas se questionam, né? Nossa, será se. Tipo, é normal? Ela se relaciona com. Né? Com homens, tá? Gente, é vida normal. Completamente normal. É normal. Que é, isso daqui é o, que, é o que eu falei. É um pacote. É. A pessoa não vai olhar o seu estético. Ela vai Sim. olhar o seu interior. se é. é uma pessoa que preza muito pelo interior. Não, pelo mas seu você caráter. é linda também, homem. As hum. pessoas vão olhar isso, né? Os homens vão olhar isso, o seu caráter. Sim. Né? Isso daqui é... Uma agregação a mais, é um negocinho a mais. Mas conta algumas histórias aí de romance que você teve. Ah, eu vi que não... ninguém perguntou isso no outro podcast, <laughs> deixa eu ser é diferente, né? Nesse. Esse, será que se eu devo? É de mulher pra mulher aqui. De mulher pra né? mulher. Não, não, posso não posso colocar ah, um, que, a con... parte do Marisa, né? De mulher não, pra mulher. Não, você não precisa citar tá os nomes, assim, mas se quiser contar alguma história legal da, de, da sua vida amorosa. Você tá com o quê? 26 27. anos? 27. 27, gente. Então tem umas histórias de amor aí que ela pode contar. Ah, tem, tem um. Tem, uns... tem vontade de casar, ter filhos? Você tá nessa geração hoje que ninguém mais é de ninguém? Não, a minha pretensão não é. Ter... Eu tenho bastante sobrinhos, eu acho que já supriram, né? Tenho afilhadas também. Então, já, supr... já supriram, né? Então, assim, mãe, talvez adotar. Tá. É algo que eu tenho vontade. Mas você não tem vontade de ter biológico. Filhos biológicos, não. Tá. Não, tem bastante grinhos. Ah, tá Não é ainda tão nova. Ainda? É, os 30 okay. estavam tendo na minha porta. É, eu né? tive com 33, mas ainda tem tempo. Mas eu casei tradicional mesmo. Uh -huh, véio, igreja e tudo. tudo mais. Ah. Quantos anos? Mas tá cada vez mais raro, né? Eu casei com 29. Nossa! Fiquei até os 37 e me separei com 37. Hoje você tem? Ai, meu Deus! Ah! Olha a minha! Lá, gente. Tem que falar mesmo? Não Ai, pare... eu acho. Fiz 46. Não parece? Não parece? Não parece? Hum. Eu Boots. te dava, assim, eu, juro pra você, eu é? te dava 35. Ai, que bom, vou cortar, vou por um TikTok esse corte. Ah, <laughs> juro! Jura, amigo! 35? Ah, no máximo, estourando. É, juro? Não Olha. parece. E eu vou fazer plástica agora, porque eu tô muito irritada. Depois dos 40 começa a ter um Bulldog, que é aqui, ó. Aí Eu vou dar uma. Você um faz minutinho. academia? Eu faço. Você faz? No meu prédio mesmo. Mas assim deveria. Eu vou começar a te seguir para me inspirar em você. Primeiro, eu acho. Porque eu preciso dar uma secada assim. Ó, Mas... oh, já te convido uh. para fazer um treino comigo. Olha, vamos, vamos fazer quando vamos filmar. você quiser. Eu quero. Quando Aonde? você quiser. Na Ironberg. Mas, Na barra funda. Mas conta desse treino, como que é? O que, que você. Eu vou consegue deixar ajudar. surpresa. Vou deixar uma é? surpresa pra você. Ai, é um gostinho de quero treinar com ela. Além de você. Mas eu posso chegar e treinar de boa lá? Pode, é? claro, você vai estar comigo. Ah, então tá bom. É... Gostinho de cheguei, vou trazer um negocinho para você, né? Um, uma implementação aí de Ai, motivação. Que eu de inspiração. Quero. Pra você quero, focar meu. ainda mais aí. Eu quero, meu. Eu sou muito ligada em corpo, mas eu dei uma desleixada nos últimos tempos mesmo, assim. Mas eu gosto de malhar. Uhum. Só que eu, eu, eu vi que eu passei um pouco do, do meu peso normal, né? Tipo. Também usava 38, 40, agora eu tô usando 40, 42. Eu não, porque eu sou baixinha, né? Tô mais de 60. Mas 60, mas você é mais alto do que eu. Eu tenho 1,52, 152. 152. Ah, sou muito baixinha. Um 1,52. Baixinha demais. É. É, quem me olha Ó, oh, assim, você e mudou falar, o assunto nossa... da história ah, é das paqueras, ah. né, Gabriel? Eu quero saber. <laughs> ah, já, já, já ah. tive, né? Uns namoradinhos aí, mas nada tipo. Você tá achando dos homens hoje? Vamos falar desses homens de hoje. Ai, ah, é, assim, é porque... está em aplicativo de paquete? Nada. Não, é, nada. também não. <laughs> nada, absolutamente nada. É que assim, eu tô tão focada nas minhas coisas, nos meus projetos, em faculdade. Se você perguntar, ai, Milena, você já namorou? Tipo, de levar em casa, oficializar? Não, uhum. tive minha, meus paquerinhas, paquerinhas aí, mas nada muito intenso. Uhum. Sabe, de chegar nos meus pais, ó, oh, tô namorando, fulano vai vir uhum. aqui. Se eu falar isso, acho que a minha mãe enlouquece. Jura, eles são ciumentos Minha mãe, de Minha mãe. Ciumenta. Minha mãe é... Poxa, minha mãe? Ela é uma fofa, eu vi ela na Mas ela é muito ciumenta. Ela tem muitos ciúmes. Sério? Muito. Mim? É algo tipo nível hard. É. Beijo, viu, mãe? <laughs> Linda, beijo. <laughs> Sua filha é maravilhosa. E... Mas é isso, eu tô tão focada nos meus Sim. projetos, nas minhas coisas, que assim, acho que se tiver para acontecer, que seja naturalmente. Claro. Né? Nada muito. Ai, estou desesperada procurando namorar. Não, Não. é. Estou igual você. Tô, tô bem tranquila. É, Tem outras ter coisas, bem. outras missões. Prioridades, né? Exato, Tua carreira em primeiro exatamente. lugar, que é o que tá te dando o grande tesão que eu tô vendo Exato. hoje em dia. É algo que tá me. É, todos os dias acorde com sede. meu, você treina todo dia? Todos Como os dias. funciona a tua rotina diária, todos, assim? De segunda a domingo. Tá. Todos os dias. Na verdade, no domingo eu só faço aeróbico, né? Tá. Que é uma esteira, uma bicicleta, enfim. No tá. é domingo. Aí o domingo eu já não treino. Que mais segunda... né? estressar um dia. <laughs> Mas de segunda <laughs> a, a sábado eu treino todos os dias. E onde que fica? Porque eu vou agora que eu ganhei esse convite de é. treino e direcionamento. Ó, eu vou. Fica na Ironberg, aqui na Barra Funda. Ah, é Barra Funda é pertinho. Daqui. É pertíssimo, né? É. Daqui, né? Da minha casa não é tanto, mas eu vou, sim. Ah, a gente marca Pegamos super. Um Gabi vai é. gravar a gente? Vai, Gabi. Não, vou puxar o treino também. Ah! ah! <laughs> Viu? Boa. O, Ga o Gabi que tá aí combinar, dentro desse Gabri. mundo, desse universo aí, Ironberg, é, é grande pra caramba, é. né? É, é um, parque fala, um parque de diversão. É parque de diversão É mesmo? Lá, lá gigante. Gigante. E cara, eu acho que deve ser um negócio muito viciante, né? Que você não consegue ficar sem todo dia. Olha, tipo, eu tipo falo, comida, droga. Chegar na academia é o meu momento de. Eu esqueço tudo o que tá acontecendo fora. Então, passou, a... passei a porta. Eu esqueço tudo. Sim. Então, se, se eu tiver um compromisso amanhã, depois que eu terminar o meu treino, eu vejo. É tipo isso. Maravilhoso. É isso. Eu coloco meu fonezinho lá, uhum. me concentro nos meus sertanejos e é, meu isso. foco no meu treino. É isso. E, Mi, essa carreira de influencer, você tá buscando mais agora... Entrar mais como blogueira mesmo? Então... Falar mais com as pessoas? O que você tá pensando no pelo teu Instagram agora? Na verdade... É, essa questão de influência está sendo consequência do trabalho, trabalho do meu trabalho do, do esporte Sim. né porque assim eu sempre fui focada no que no esporte uhum. desde o começo eu não fui focada para redes sociais é uma consequência Sim. É, tá viralizando os conteúdos uhum. porque as pessoas estão vendo né uma fonte de motivação Sim. então elas se alimentam por ali pensando meu... isso traçando uhum. essa motivação para as pessoas eu não quero eu não quero parar e você né? fala muito bem, cara. Ai, você tem que começar a gravar vídeos falando <laughs> mesmo. Não, mas às vezes eu dou uma enroscadinha, viu? Aí eu, é, acho. eu acho, dou umas. Não, você tem muita desenvoltura, é bonita, carismática. Às vezes dá umas travadas. E mas... o TikTok, o que você tá achando? Você então, tá achando que é um lugar legal? Porque. Parece, é pelo menos no meu podcast, eles interagem muito mais lá Sim. do que no Instagram, por exemplo. É, é isso. Na verdade, eu viralizei no TikTok. Ah, foi no TikTok? Eu viralizei é. e as pessoas começaram a migrar do TikTok. Pro Instagram. Pro, teu Instagram. Pro meu Instagram, exatamente. Então, tem vídeos no meu TikTok que tá batendo 21 milhões. É, eu vi, você tá muito, muito... Aí, já no Instagram, tá dando o dobro. Teve um que eu postei... Você tava terminando de me arrumar, né? Na verdade, eu já tinha me arrumado. E postei, né? Um bumeranguezinho. Ele tá batendo quase 30 milhões. Nossa! No Instagram. Ah, no Instagram, no Instagram, caramba. No Instagram. É, daí vai e sobe Não. lá pra aí, cima de seguidor, cima. né? Lá em cima, então é. o pessoal fica entregando conteúdos. Eu acho que foi um desses aí que o Cielo viu, né? O... Ai, que legal, O hein? Júlio. Deve ter é, meus rios tem uns rios que bombam, né? Tem. E eles entregam muito. Aliás, pra fora. até falando um pouco disso, o YouTube Shorts tá muito difícil de viralizar qualquer coisa nos shorts do YouTube. Agora, no Rios ou no TikTok é bem mais fácil. Assim. Sim. O eu, acho e eu bem sei mais porque que é eu tô rapazinho. postando sempre nos três E meu, shorts tá uma porcaria então, o, acho o que as News, pessoas não estão assistindo mais... mais muito shorts do YouTube. Desculpa, é. YouTube. <laughs> mas é uma plataforma. Eu comecei no YouTube, ah, é mas YouTube é muito, é muita coisinha. Eu acho que eu tenho que pegar uma pessoa só pra trabalhar com isso, entendeu? Porque Cara, eu não eu, tenho. Eu ainda descobri muito a fórmula de YouTube. Claro, a gente tá com 10 mil lá, mas é difícil viralizar é difícil. Eles é. não pagam nada. Às vezes tem uma entrevista. Fiz uma entrevista super boa com as meninas, não sei se você viu, de que se queimaram vítimas de queimadura, né? Era o tema. Ele falou que não ia me monetizar, era a minha melhor entrevista de horas, porque era um co conteúdo inadequado. Por quê? Porque. Tô é... trazendo conteúdo super mas bom. Mas a sua conta no TikTok tá monetizada? Sim, tá, tá monetizada, monetizada, sim. E eu tiro o meu, tô tirando uns 200, 300 dólares por mês. Isso é bom. Que paga, hoje uhum. paga aqui. É tipo assim, eu empato, não ganho dinheiro ainda, mas eu empato. Então, o meu pecado foi que no começo eu não sabia que tinha que gravar vídeos. De um minuto. Um minuto. É. De um minuto. Os pra teus ser monet... não são que estão viralizados. Não, eu comecei... Mas você já consegue monetizar, né? Não, já, já é uma conta monetizada. Tá. né Já monetizei e tudo mais. Já recebi também tá. pela plataforma. Porém, os que tá mais viralizados... Tem menos de um minuto. Tem menos de um minuto. É. E depois que eu fiquei sabendo dessa, da diretriz e do... Mas posso falar? Tá... É mais fácil viralizar vídeos menores lá do que de um minuto. É difícil viralizar um de um... Eu tenho dois até hoje só que viralizaram. Do HIV também que eu fiz. Mas faz, cara. Acho que tem que começar a fazer, gravar. Então, é, porque assim, eles só vão pagar se você fizer de um minuto. É. Se não fizer de um minuto, ele vai ficar ali repercutindo tudo mais, mas não vai mas ser. Mas sabe o que você pode fazer, Me Filma todo o seu dia, igual todo mundo faz. Aí você treinando, nanana. depois você faz uma narração bem legal, bem bacana, descontraída. Putz, eu já acordei, gente, mas eu desmotivar, mas eu não vou. Sabe assim, muito Sim, legal motivando uh -huh. as pessoas. Começa a fazer uns vídeos assim, sabe? Que daí dá um minuto e não fica entediante para ninguém assistir. Pelo menos é o que é. eu mais vejo é o dia a dia das pessoas, é. em relatos divertidos. Então, o que eu tava fazendo era mais essa parte motivacional. Na academia treinando, jogava algumas frases motivacionais, jogava lá, a galera também curtiu pra caramba, sabe? Tipo, pô, você pode fazer assim, mas narra, narra uh -huh. você, que é, assim, é mais legal, narrando. É, com a minha voz mesmo. É, com eu tava fazendo a sua fazendo voz, isso hoje mesmo. eu acordei, não queria acordar, mas aí eu fui. Olha que legal, encontrei fulano, né? E né, só as cenas. É, agora 2024 é sem. Tipo, aqui você já podia fazer. Um é, <laughs> tipo, <laughs> de hoje. hoje eu tô... é, mas é eu te mando. Os, os vídeos. Você me manda que é bom. E aliás, eu consigo também te mandar todos os cortes, que você também pode pôr uhum. nas suas redes, jogar lá. Você não, vai. Eu quero um corte daquele pedaço que eu falei. Né? Da Ai, não, ótimo, perfeito. Aproveita esse cenário que vai mudar, meu. Ah, nossa, <laughs> mas eu achei in incrível. Incrível, esse cenário. né? Eu Como que um... funciona aqui, tipo, alugado? Como que é? Então, eles têm planos mensais, planos mensais, ó, é publi do estúdio Olha voz! A publi. estúdio <laughs> de voz. Mas é o melhor custo-benefício de todos, com certeza, pela estrutura que é. Eles têm várias salas, você agenda tudo online, você pode já começar a agendar para janeiro e por sala. Então, tipo, eu nem falo com ninguém aqui. Eu agendo online por sala e venho, sabe? O Gabi tá contigo nessa daí. Né? É, o Gabi é daqui do estúdio voz, né? Ah. Eu, que, eu sou mensalista, vai. Uma mensalista aqui. E aí eu mudei de estúdio que, e eu tô bem mais feliz aqui. Eu acho que o atendimento. Publi, hein? Ah, publi. Vamos ver se eu ganho. Mas vai ganho mudar. Mas tipo, a questão da, da, da A estrutura, é, o que, então, que vai mudar? Eles falaram que eles vão mudar os. Grafite. O grafite, né, Gabri? Vai mudando os temas. Acho que essa vai continuar sendo grafite, né? Ah, Mas é, grafite. é um outro tipo de grafite. O... É. Paris. Que legal. Aí tem uma sala que chama sala Bara, aqui. Depois eu te mostro. Lá. A gente faz umas fotos lá. Isso. Que também você vai poder é, fazer o podcast e eles vão servem bebidas também. Que legal! fazer um monte de coisa. Nossa, que legal, é. eu gostei. E valores. Olha aqui. É. Eu, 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 eu queria saber de tudo, hein? <laughs> Aí eu, tentando... eu te mando o link. Isso, manda dá uma mas olhada. Mas é bem legal. Assim... Mas é legal, tipo, fazer um conteúdo, alguma coisa assim, diferente. E eu vou te falar que hoje eu, eu pago tudo que eu eu, eu... eu empato, porque eu não gasto dinheiro, porque tudo que eu ganho no TikTok, eu vou... Você, eu ser eu... sério. Mas assim, tem que ser bom, tem que buscar história boa, porque a curadoria é principal, né? Às vezes você nem é tão boa... Eu não sou apresentadora de jornalista, nada a ver. Eu sou arquiteta, trabalho com e-commerce, não tem nada a ver. Mas trazer convidados e histórias boas, que é o que te Sim. dão um retorno de crescer o teu podcast no fim, entendeu? E, então, assim, eu venho numa evolução. você assistiu os meus primeiros, estão péssimos. Assim. É, mas eu venho evoluindo, já estou um ano fazendo, né? E tô amando, assim. E eu já tô, tipo, agendada a janeiro inteiro com pessoas que me procuram no Instagram também, no direct. Puta, eu tenho uma história de inspiração, né? Aí eu falo muito de HIV, de câncer, uhum. de causas, assim. Mas vou falar de relacionamento também. Tá convidada a voltar se quiser. Ai, ah, no próximo, Falar já, mal namorando. Dos caras. <risos> <risos> já namorando. Minha, já namorando. Já namorando, é. Olha. Sei, já namorando. sei o que namorando. significa essa palavra. Que <laughs> isso. <laughs> só, só crush. Só crush, né? Tipo, só um. É, é que as pessoas estão mais livres, né, mim? Não sei se você tá sentindo isso, assim, tá? Tão mais. Desapegada. Muito mais não, é um, é um... Se apaixonando menos, vai. Exato, é um mundo que. Tô no desapego, é. tipo, a gente fica quando dá, se é. não dá, tá tudo bem, tá confortável. Ninguém gosta de cobrança. É, exatamente. Né? Ninguém se sente bem não. com cobrança. poxa você tá cobrando se a gente não tem nada, é, é basicamente isso. É. É, não tá fácil se relacionar nessa era digital, assim. Aproveitem quem tem amor aí, se aproveitem. Quem já encontrou Cuide, o seu, é. a sua alma gêmea, porque é. tá difícil. Tá difícil, né, Minha? <laughs> Mas a gente não vai perder a esperança, né? Não, hein? <laughs> eu acho que tudo no seu tempo certo. É. As pessoas aparecem. É, como eu fui casada há 15 anos, eu acredito nas coisas de Deus. É pra eu ficar um tempo sozinha e tá Sim, tudo bem Sim, refletir também. um pouco sobre a vida. Ah. Sabe, você mesmo se conhecer, é... eu acho que isso é o mais importante. É que eu já tô me conhecendo há oito <laughs> anos. <laughs> ah, mas olha, eu, eu te confesso é... que todos os dias é uma descoberta diferente. Né? É, não, sim, com certeza. É... Quando você tá, você sempre tá evoluindo, se autoconhecendo, sim. né? Sim, manias dos... também. É, é. Ai, mim, Maravilhosa. Deixa eu ver como que tá o nosso tempo. Dez minutos, tá vendo? É bem a fase que você vai deixar esse recado final, mas. Eu acho que foi ótimo o tempo, assim. Eu tava até meio angustiada que você não tinha chegado, mas. Mas você... o que você quiser complementar mais aí. Não, eu toquei em tudo que eu queria te perguntar. Ah, então Todos perfeito. os assuntos então é mesmo, assim. Eu acho que é meio que você deixar esse recado final. Passou rápido, né? Passou... Nossa, foram duas mas, horas? Mas, não. Foram é quanto porque tempo? Você, ela demorou meia hora, tá, gente? Que eu tô contando foi gente, uma hora ó. e meia, eu acho não, que a gente tá a falando. Não, mas a culpa do Uber, tá? Que não me aceitou, <laughs> que não queria me aceitar. Foi, tipo, uns seis Ubers, eles aceitavam. É. Aí ficava, tipo, um tempão parado e cancelava a viagem. É. Ainda bem que eu tenho testemunhas, viu? Não, maravilhosa. <laughs> mas deu, acho que foi o tempo certo. Eu acho que uhum. eu te perguntei um pouco de tudo que eu queria, Sim. né? Eu queria saber muito da sua vida, como era, como foi. Dos haters, né, que a gente já falou. Das paqueras, das cirurgias... Do fisiculturismo. acho que a gente falou muito também. Uhum. E é meio que vou te deixar esses 10 minutos para você falar. Tipo, um recado final. Abre suas redes. Fale tudo. Fale projetos futuro. O que, que você espera para 2024. E dá um ânimo nas pessoas depressivas que estão em casa. Enfim. Que... É esse tipo. Bom, meu recado final, né? <laughs> para as pessoas. <laughs> para as pessoas, com certeza, não desistir dos seus sonhos. É... Pô, Milena, tô insegura, tô com medo, vai com medo mesmo, fecha os olhos e vai. Lindo. Né? Vai na sua busca. Esse é seu lema. Esse é meu lema. Tô com medo, vai com medo mesmo. No caminho você se, se ajeita, sabe? O medo perde ali a força. E projetos 2024. Muita novidade, com Vai certeza. Vai viajar no Réveillon? Como é que você tá aí de... Ah, vou pra praia. Pra Ai, que delícia. Ai, vou... vou pegar um sol, é, né? É, Nossa, vou colocar um biquíni, boa, pro... vou pegar um sol. E de volta aos palcos. Mas você já tá palcos. bem bronzeada, não sei se nas fotos ali. A gente coloca uma tintazinha. Ah, um nossa. O segredinho. <laughs> mas 2024, de volta aos palcos, muito projeto. E você cons... vai... Eu quero saber de tudo. Você vai, me... você vai postando no seu Insta, né? Como eu vou você postando, vai... vou tá. postando. Porque assim, o meu... a minha estreia, a minha volta aos palcos, eu ainda não divulguei, mas eu já sei, né? Já sentei com todo mundo. É, com os meus coaches, com o meu Nutri, a gente já trilhou tudo bonitinho, então já tem a data certíssima que eu vou voltar aos palcos. Mas essa questão de preparação reta final, com certeza eu vou postando tu, tudo muito, Sim. né? Porque acho que. E até mesmo as pessoas ficam curiosas. Né? Ah, com certeza. Toda a família, né? Toda a família. E as pessoas virou atleta, com... influencia. Não, virou atleta, influencer influencer da família família. É. É. Virou tudo. Virou uma tudo. fonte de motivação, de inspiração, de não desistir. É. E o meu recado principal é esse. Se você tem um objetivo, se você tem uma meta, se você tem um sonho, que é muito importante as muito. pessoas sonharem. Nunca deixar né? de sonhar. Não deixar de sonhar. Não tem porque... Exatamente. Ai, ah, mas eu tô, sei lá, com 50 anos, eu não posso sonhar. Claro que você pode, claro você deve pode. não desistir. É, olha, aí, eu queria mais... virar youtuber com 46, gente. Ah, quem... para! Com um cara de 35, <laughs> né? Você é um youtuber, mas é. Pra mim também isso aqui é missão de Deus, tá? Por isso missão que... de Deus, propósito. Eu não quero passar nesse mundo sem uma missão, pra mim. Propósitos, é. com certeza. Eu e minto eu... as redes, se as pessoas. Eu vou colocar aqui também no, no, no vídeo, mas a mim como que é? Se as pessoas... Meu Instagram, mili.alencar, facinho. Facinho. Você jogar no Google, você vai é. encontrar e a o milencar. A estrela, tá, estrela tá seguindo ela também. Estrela, é, é verdade, é verdade. Mi. A linkar e no TikTok TikTok acho que tá me lendo a Linkar no TikTok olha para você ter ideia eu mal entro no TikTok Não, às vezes eu... Ó, dinheiro a gente já é, falou Vou dinheiro, focar nisso agora uma... 2024 é o que eu te falo novos é... projetos novas coisas porque esse ano foi tudo muito aconteceu tudo muito rápido Olá. alô mãe oi mãe nossa, não, eu tô acabando. Eu tô acabando uma entrevista sensacional, mãe. Que você não pode perder. Eu vou estar subindo essa entrevista amanhã no YouTube, às 7h30, dia 21 de dezembro, às 7h30. Uma entrevista incrível, mãe. Que história de superação. Você não pode perder, mãe. Mas deixa eu desligar porque eu tô finalizando aqui. Manda um beijo, aí. Tá bom, Yami tá te mandando um beijo, mas não perde, mãe. Avisa todas as suas amigas. Compartilha aí no Facebook, compartilha com todo mundo que essa entrevista vai ser a entrevista. Tá bom? Um beijo. Levei casaco, sim. Beijo. Que <laughs> boba! Recados de mãe, né? E é isso, Mi. Então, todo sim, mundo curtiu. Peço pra muito. todo mundo curtir, compartilhar. Com Uma Com fofa é linda, você é incrível. Ai, a gente vai fazer mais ano que vem. Vamos Com fazer certeza. mais? Com certeza. Me chama, hum. tô aqui à disposição. De verdade, às vezes demora um pouquinho, mas é a correria do meu dia né, mas no final dos contas tudo é muito certo hum. e quero te agradecer muito pelo ah, convite, eu adorei te conhecer eu também adorei muito conhecer, adorei fazer participação aqui com e vocês vai dar muita sorte, ó, episódio último do ano último do ano, vai viralizar fechando com chaves de ouro de ouro e Obrigada é isso, por gente. tudo, viu? Grande beijo. Gente, feliz Natal, feliz Ano Novo, Ai, Que verdade! agora só volta no que vem. Vamos feliz dar, feliz Natal, feliz, feliz ano, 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 ano Novo, novo. gente. Sejam muito felizes que 2024 seja um ano incrível para todos nós. Um ano muito próspero, de muita luz. De muita luz para todos nós. E é isso. Beijo. Obrigada, beijo e até 2024. Uh!